obrigado por tudo isso. Eu me sinto muito feliz. Meu coração, minha alma está feliz, está regozijante. E conhecer as pessoas, as personalidades como vocês, me hace muito grande. Bueno, não tanto. Você é muito bem-vindo. Que coisa, né? Parar tudo para vir aqui todo ano para o Santos Criativo Festival Geek. Um evento para a família santista, um evento para os turistas, um evento que vem se consolidando e crescendo a cada ano, será um sucesso absoluto. Vem pro Geek. Valeu! Voltamos a ser crianças, as crianças, você vê, estão todos se divertindo. Acho fantástico, a cidade tem muito a ganhar e a gente mais ainda. A cultura geek é muito importante, né? Principalmente na Baixada, a gente observa que tem muita gente que curte e está trazendo também gente para o centro histórico de outras cidades. Eu acho bem, bem bacana. A gente é 4 cidades Nerd Geek que mais consome produto Nerd Geek. Então, cabe a gente, poder público, diagnosticar isso aí e dar para a população o que ela precisa. O que ela precisa ter é consumir esse mercado que movimenta 18 milhões de reais no país inteiro, mas, sobretudo, movimenta um encontro de gerações. Agora, a responsabilidade é muito grande, mas grandes poderes trazem grandes responsabilidades. Bora pro Geek 4!